Hoje é o Dia Mundial contra o Trabalho Infantil. E aqui na região ainda é fácil de ver, infelizmente, crianças ou adolescentes que pedem esmolas em cruzamentos de avenidas, ruas, e essa é apenas uma das formas de exploração. O trabalho infantil não é considerado crime no Brasil, por isso as autoridades querem usar a data para conscientização. O Diário TV mostra agora o trabalho que a Fundação Abrinq faz aqui na região. O protesto destes jovens nas ruas de Ferraz de Vasconcelos é para alertar sobre uma realidade brasileira grave e pouco conhecida. O trabalho infantil, que pelo levantamento do IBGE, atinge cerca de 4 milhões e 300 mil crianças de 5 a 17 anos de idade em todo o país. Onde a gente vai estar entregando informativo sobre o trabalho infantil e mostrando para a população, para a comunidade, da importância do papel dela no combate ao trabalho infantil, que hoje é números exorbitantes em nosso país. Hoje, que é o Dia Mundial contra o Trabalho Infantil, voluntários da Fundação Abrinq vão estar em diversas cidades do estado, divulgando com panfletos que nessa idade o lugar das crianças não é nas ruas e nem trabalhando para ganhar a vida. Isso é muito importante, né? Nós temos a criança hoje, ela tem de, dos seus 14 anos, ela tem de estudar, né? Não trabalhar. O principal da criança, eu acho que é estudar, para ser o homem da manhã, né? A Fundação Abrinq trabalha em parceria com instituições como o Centro de Apoio, Ação e Transformação em Ferraz de Vasconcelos, que desde 2000 atende cerca de 100 crianças e adolescentes da comunidade, com diversas atividades educacionais. Tudo para combater o trabalho infantil. Todas as crianças que são atendidas aqui são crianças vítimas da situação de trabalho infantil. Há 4 anos, Ingrid nem imaginava o que era a Nona Sinfonia de Beethoven. Naquela época, com 9 anos de idade, ela trabalhava como babá para ajudar no sustento da família. Mas hoje, a menina só quer saber de música. Eu vim de um trabalho infantil e eu acho que não é certo as crianças ficarem trabalhando, sendo que tem um lugar muito especial que é a ONG. O Wellington, então, o violino parece ser maior do que ele. Mas o menino prodígio aprendeu em apenas 6 meses a dominar um instrumento e já se sente realizado na orquestra do centro. Tira as crianças da rua, do trabalho. Eu pensava que eu quero ter uma empresa de ônibus, mas por enquanto eu quero ter violino mesmo. Que gracinha. É tempo de sonhar mesmo para realizar depois e ter um suporte da sociedade para isso, né? Aqui no estúdio está a Andrea Lavelli, que é líder desse programa na Fundação Abrinq. Boa tarde. Boa Bom, a tarde, gente boa mostrou aí uma tarde. entidade em Ferraz de Vasconcelos, mas também está presente esse projeto em Suzano, né? Como é que isso acontece? Suzano, Ferraz de Vasconcelos e Arujá. Essas Aqui três na região cidades. nós temos E ele é apoio. realizado da mesma maneira, com as mesmas iniciativas, como é? Ou são iniciativas diferentes em cada Então, cidade? cada organização encaminha um projeto ao programa Nossas Crianças. Esse projeto é avaliado e cada organização trabalha com a sua realidade. São projetos que trabalham com atividades socioeducativas, esportivas, como o OiaEu, que trabalha a musicalidade com as crianças. Então, cada um trabalha aproveitando a sua regionalidade, as suas características principais. Agora, como é o encaminhamento dessas crianças? É a escola que encaminha? É o serviço de assistência social? Como identificar essas crianças que precisam desse atendimento? As crianças chegam nas organizações por meio de diversos encaminhamentos, seja pela assistência social, e até por demanda espontânea. Então, as mães buscam a atividade, porque são organizações reconhecidas nos municípios, e as mães procuram, inclusive, as organizações para inscreverem seus filhos. Agora, tem uma outra questão que é um desafio grande social, que às vezes a exploração vem dos próprios pais, das próprias mães. E nesse caso, como é que a sociedade pode participar para tentar encaminhar para um programa como esse? Então, na verdade, a questão cultural ainda é forte, né? Não só no estado de São Paulo, como todo o Brasil. Então, é importante que essa família, além da criança, essa família seja atendida também pela organização, pelos setores responsáveis no município. Então, a atenção à família é
principal e primordial. A gente ouviu uma das atendidas ali em Ferraz de Vasconcelos falando que ela trabalhava como babá, né? Uhum. O que vocês consideram trabalho infantil? Pedir esmola no semáforo, enfim, são várias coisas que podem aí configurar esse trabalho? Trabalho, exatamente. É, como um exemplo que ela deu, né, ela colocou a própria realidade, é o trabalho infantil doméstico, que a gente tem verificado em diversas regiões, né, do país. Guardadores de carro, cuidadores, né, dos carros, flanelinhas, vendedores de bala no farol. Então a gente tem identificado muitas situações ainda como essa. E essas são consideradas trabalho infantil. Agora, não disse que a gente deu logo que começou a falar desse assunto, que não é considerado crime o trabalho infantil? Exatamente. Dificulta muito o trabalho de vocês esse aspecto também? Não? Com certeza, por isso que nós trabalhamos com a questão da mobilização. Então a Fundação Abrinque tem a sua área de advocacy, onde nós atuamos junto com as esferas federais, estaduais e municipais nesse combate. Então, existe a necessidade de uma grande sensibilização e mobilização da sociedade para o tema. Em todo o país, incluindo o Alto Tietê, mais de 820 mil crianças e adolescentes são atendidas pelo Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, que é chamado de PET. Por aqui, o projeto é executado na maioria das cidades da região. O PET reúne várias ações para evitar o trabalho entre crianças e adolescentes de até 16 anos. O programa tem três eixos básicos: transferência direta de renda a famílias com crianças ou adolescentes em situação de trabalho, serviços de convivência e fortalecimento de vínculos para crianças e adolescentes e acompanhamento familiar pelos Centros de Referência e Assistência Social, os CRAS. Quando entra no PET, a família tem acesso à transferência de renda do Bolsa Família, já que a pobreza e o trabalho infantil estão diretamente relacionados. Em Mogi das Cruzes, 250 crianças e adolescentes são atendidos pelo PET. São distribuídas aí essas crianças em 5 entidades assistenciais e em Suzano são 1.000 crianças e jovens atendidos. Só que em contrapartida, né? Para mostrar o tamanho do desafio, tem uma pesquisa nacional que mostra aí que 4 milhões de meninos e meninas entre 5 e 17 anos trabalham para ajudar na renda familiar. Andréia, você acha que esse é o principal desafio? Quer dizer, quando está ligada à família, e esse trabalho que você falou antes, que precisa recuperar a família também, como ele acontece? É possível? Então, aqui a gente, vocês puderam divulgar, é um trabalho também do PET, do Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, essa atenção à família e a questão da sensibilização, né? É importante mostrar que lugar de criança é na escola. E em um momento que ela não está na escola, ela tem que brincar. Ela não pode trabalhar, ela tem que brincar. Porque a gente viu na reportagem que algumas pessoas realmente têm essa visão, né? Não, trabalhar é importante, tem que começar cedo. Exatamente. Como é que vocês lidam com isso? Então, a gente tem que sensibilizar a população e mostrar que não, né? Que essa criança, ela está sendo fragilizada, ela está sendo excluída dos seus direitos, né? Que é estar na escola. Então, é importante a sensibilização. Nosso trabalho é grande em mostrar para a sociedade que não é essa visão que a gente ouve. Né? E sempre ver as pessoas falarem, eu sempre trabalhei e estou aqui. Eu ia falar, algumas pessoas tomam como exemplo a vida que elas levaram, exatamente. Mas era uma realidade totalmente diferente, né? Não dá para comparar isso? Isso, exatamente. A gente tem que fazer essa reflexão com toda a população, com a família e falar, não, a criança tem que estudar, ela tem que se formar um cidadão, ela tem que ter os seus direitos garantidos. A gente falou do tamanho do desafio, que é de 4 milhões no país inteiro. Agora, nas cidades que vocês têm esse trabalho, que o trabalho funciona bem, que a sociedade é parceira, vocês conseguem diminuir isso em quanto? Tem alguma estatística, alguma coisa para falar para a gente? Então, a gente consegue perceber uma diminuição, sim. O desafio é muito grande, né? As organizações conseguem trabalhar com um número reduzido de crianças, mas conseguem trazer essas crianças até as suas atividades. E a gente percebe que existe uma redução, sim. Essa criança passa a frequentar a escola, porque muitas delas deixam de estudar para trabalhar. Então, a gente consegue perceber que essa criança retorna à escola. E as organizações têm tido bons resultados, sim. E essas crianças dão resposta aí a esse trabalho? Porque, é claro, música, brincadeira, tudo isso transforma, né, a vida da criança. Com certeza, como nós vimos aqui na organização que foi apresentada, o OEAEU, as crianças são fascinadas por música. Nós já tivemos apresentação culturais com essas crianças, então eles ficam encantados, adoram tocar. Então, isso sim é atrativo e é essencial para a criança. Isso consegue envolver a família também ou ainda tem família que, ao ver a característica do projeto, pensa que não, tem que
que tirar a criança dali para a criança ser explorada de uma outra forma. Vocês têm esse conflito com a família então, também? Então, a família, quando ela inicia na organização, existe ainda uma resistência. Poxa, mas vai ficar a tarde inteira aqui tocando ou brincando, enfim, poderia estar trabalhando, ajudando a família, mas aos poucos a gente vem percebendo que as famílias vão tomando consciência da necessidade da inclusão dessa criança numa atividade. Qual é o telefone da entidade para outras informações, para quem quiser saber mais desse trabalho? Tá, então a Fundação Abrinque pode ser consultada pelo telefone 3848-4914. E o nosso site é fundabrinque.org.br.